Salve, salve pessoal, Álvaro aqui com mais um vídeo. E nesse vídeo aí vamos estar falando sobre o aniversário da Vesper, né? Pra quem não sabe aí, a Vesper é a nova garota que entrou na comunidade do Artix Entretenimento pra estar divulgando aí as atualizações do jogo, né? Os produtos do AE, né? E, enfim, querendo ou não, ela acaba sendo aí um marketing, né? Pra comunidade. Ela acaba aí, né, chamando a atenção de vários jogadores. Como a maioria dos jogadores do jogo, né? É meninos. É bem provável, né, que ela chame atenção, né, por ser garota. Mas enfim, ela meio que tomou o lugar aí, né, da Belen, e esse aniversário dela, né, vai ser o primeiro a comemoração, né, a primeira comemoração do aniversário dela, e tá previsto para chegar aí em janeiro, no mês de janeiro. Ainda não foi anunciado o dia, mas provavelmente vai ser numa sexta-feira, né, na primeira sexta-feira do mês de janeiro. A Lina aí já postou alguns itens que vai estar vindo aí nesse aniversário dela, né? E alguns dos itens, né, vão estar na versão rosa e roxo. Bem parecido aí com o shopping do aniversário da Belle, né? Que no caso só vinha na versão rosa alguns itens raros desejados por jogadores. Enfim, nesse shopping vai ter itens que tem no game, né, permanente, na versão rosa, né? Que vai ficar raro, provavelmente vai ficar raro, né? E outros itens que são bastante raros, né? Que são desejados por muitos, pintados de rosa ou roxo, né? Vai ter aí também vários elmos, né? Umas capes aí bem top. E a Lina já está usando, né? Já postou sobre esses itens. Vou estar deixando a imagem para vocês aí, né? Para estar dando uma olhada aí neles. E enfim, tem outra novidade muito top aqui, né? Que é a Ascendente Cape, aquela cape que veio no aniversário do Deji em 2013. Se não me engano, ela veio por 300 dias 6. E ela vai ter agora, né, a versão Color Custom. Você basicamente só vai precisar pegar um pacote, né, que vai estar sendo adicionado no game. Para você estar catando aí essa cape Color Custom, você vai estar precisando desse pacote, né, e também da versão original dessa cape. Vai estar sendo adicionado também a versão rosa dessa cape para todos os jogadores no shopping do aniversário da Vesper. Mas enfim, esse é o vídeo aí, espero que tenham gostado, né? Se gostou, já sabe aí, deixa o like, se inscreva se não for inscrito. E é isso aí, fique com Deus todos, um ótimo Natal a todos, e é isso aí, valeu e falou!